tem todo um trabalho, sabe? Não é só a dupla que escolhe o repertório. A gravadora escolhe algumas, mano. É, né? Tem opinião de todo mundo, tem que tem pesar, opinião né, a opinião de porque todos, não pode né? ser de um só, né, porque tem que ter vários gostos também. É né? verdade. Mas assim, a última palavra é da dupla. É da dupla. Não, vocês querem que a gente faça essa gravação, mas isso eu acho que não é a nossa cara. Então eles respeitam a nossa opinião por último. Tá certo. Se a gente aceitar, concordar, aí tá tudo bem. É, né? E algum dos dois compõe ou não? Olha, na verdade, acho que ó, na escola eu quase não entregava nem redação. É, né? É que nem o pai fala assim pra gente, o pai falou assim pra gente. Estuda, filho, estuda, estuda. E a gente entendeu o estúdio, então a gente tá gravando. Tá certo, olha na aí. Na escola, às vezes, até pegar alguma coisinha do Renan, viu? É, né? Olha aí o Renan participando, então, aí. Bacana, mas ele compõe, o pai de vocês. Compõe muito também. Bem. Compõe muito bem. Né? A música Amor Além da Vida, ele que escreveu. Pra vocês, né? Não, que ele gravou no DVD. Que foi a gravação do DVD Amor Além da Vida. Ah, sim. Entre outras de sucesso dele também. É, né? Várias músicas. Autoria que fez. É, né? E eles ficam todos felizes de ver os filhos aí purpurinando também, seguindo a carreira do pai e do vô, né? É, eles ficam muito felizes. Tanto é que já faz mais ou menos 8 anos, né, Ed, que a gente tá junto cantando. Desde 2001. Faz mais ou menos 8 anos que a gente tá na luta, tentando assim. E o pai, a gente chega no pai e mostra, o pai fala, não, pode ensaiar. É. Você entendeu? Então as pessoas falam assim, pra vocês é fácil, seu pai canta, mas fazem 8 anos que a gente tá tentando, mostrando, canto, fazendo shows e não tinha o CD. É, né? Fazendo shows e apresentações e dificuldade e tal. E o pai, não, pode ensaiar, que vocês vão começar a mostrar sua música. Em televisão, em rádio, quando eu achar que deve. É um pouco. Tá, ele tem meio que medo que saia uma coisa ruim e fica mal pra todo mundo, né? Entendi. Fica mal pra ele, pra gente. É, então verdade. Ele quer que. Tem que fazer, certinho. Mas olha, daí não tem erro, ele pode ficar sossegadinho, tranquilo, porque os meninos aqui estão mandando bem, viu? Você sabe que tem a ver essa questão também da pessoa cantar e do visual, né? Tem a ver, você sabe que tem, né? Tem a ver, sim, tem a ver um pouco. Tem muitos escritórios que valorizam também a imagem. É, a imagem, com isso, certeza. Isso, valorizam bem a imagem do artista. Pensa bastante, vocês estão ótimos. Porque é interessante que vocês são uma dupla, um mais claro, um mais né, mais loirinho, outro mais cabelo mais pretinho assim. Isso. Mas a gente vê que tem todo um assim, um sinal de um tem um sinal do outro, parece bem, apesar uma de ter essa diferença, né? Tem a semelhança, exatamente. Meio parecido com o pai ou não? Não, até que não até lembra que muito. Acho que deve ser a mama de vocês, né? Deve ser a mãezinha aí que deve ter ficado marcado mais os filhos, né? Mas escuta, me fala uma coisa. E o CD de vocês? Então, o CD foi gravado bem no finzinho mesmo do ano, uns dias antes do ano novo, pela gravadora Arlequim. Obrigado a eles também por acreditarem e fazerem esse trabalho com a gente. E... eles fizeram o CD, acreditaram no CD e o escritório agora pega o CD pra trabalhar, né? Certo. Porque a gravadora tem o compromisso de fazer a gravação, distribuir. E tem nas lojas aí, isso, né? Isso, e tem nas lojas e o escritório é responsável pela divulgação nas rádios, o pessoal conhecer daí o trabalho. Legal, bacana. Mas logo, logo estamos gravando outro já. Dois ou três meses já tem música nova. Já vai sair quentinha no forno, vamos trazer aqui pra gente? Beleza, olha, vou querer vocês aqui com CD novo pra gente divulgar, pra vocês cantarem aí. Mostrar o outro lado também. E não somente o lado sátiro, né? O lado da. Não só o Pacu. Não só o Pacu, né? Mas o Pacu é bom. Você pode ter certeza que em todos os shows de vocês, todo mundo vai pedir o Pacu. Todo mundo vai querer o peixe. Ah, mas a gente canta. Vai querer sim, é verdade. E olha só, mas vocês tiveram, assim, várias participações em televisão, em programas. Em DVD. Em DVDs, isso, né? Isso, tivemos várias participações. De DVD, DVD, a gente participou do DVD do Mocoque Paraíso. Uma grande dupla. Da 100% Caipira 100% 2. Caipira volume 2, que teve o primeiro projeto. O pai participou. Vários artistas de nome, Milionário Zé Rico, Trio Parada Dura.
Legal. Entre outros, e a gente teve a felicidade de participar da segunda edição. Bacana. E o DVD do pai também. E também o DVD do pai. É, fizemos, né, uma participação numa canção. Legal, bacana, gente. Olha televisão, como vocês. Nossa, televisão foram várias participações. Tivemos já na Inesita, grande ícone da música. É ótimo. Tivemos já no programa de Ratinho. Muito bom, Ratinho, adoro já ele. Tivemos o programa do Gugu, programa da Hebe, Gilberto Barros. Legal, bacana. E agora aqui na sala. Agora aqui na sala, tá vendo? Que bacana, obrigada por isso. Legal, gente. Primeira vez já na sala. Entrevista, né? Primeira de muitos, aqui, né? Se Deus quiser, de muitos. Legal, bacana. Vamos ouvir vocês cantarem mais um pouco, então, vamos, a galera vai com certeza curtir demais. Então, olha só, gente, vamos ouvir mais um pouco, então, da dupla Ed e Fábio César, arrasando aqui com música bacana, música de qualidade, muito bom mesmo. Tenho certeza que a galera vai adorar, então a gente vai para esse intervalo ouvindo vocês cantarem, purpurinarem aí à vontade, vai ser muito bom. Cuidado com o que vai dizer, cuidado. Eu posso ouvir sem merecer, cuidado. Andei mostrando pros teus olhos, mas seu coração não via. Cuidado pra não rir da dor, meu drama. Pra não se divertir demais na cama. O amor que a gente joga fora pode nos faltar. Cuidado com meu coração. Cuidado que eu só tenho esse. Porque o adeus na sua mão é arpão, alfinete. Cuidado com meu coração. Cuidado que eu só tenho esse. Eu não acreditava não. Cuidado que uma flor não é pra sempre. A rosa pode machucar a gente. A mão que agora te carrega vai te apedrejar. Cuidado. Cuidado que a aventura tem seu preço. Saudade pode ter seu endereço. Que vai te despertar, quem sabe te beijar por mim. Cuidado, cuidado com meu coração. Cuidado que eu só tenho esse. Porque o adeus na sua mão é arpão, alfinete. Cuidado com meu coração. Cuidado que eu só tenho esse. Eu não. Eu não acreditava não.